Oi, gente, tudo bem? A receita de hoje é um delicioso creme de batata doce. Eu te garanto que você nunca experimentou nada igual. É uma delícia e super vale a pena fazer. Bora pra receita? No liquidificador, coloque uma batata doce cozida, uma caixinha de creme de leite e uma xícara de leite. E é só bater por 2 minutos. E vamos fazer uma calda. Numa panela, coloque 4 colheres de sopa de açúcar. Vou deixar assim até o açúcar derreter e chegar numa cor caramelo. Chegou aí na cor que eu quero. Vou adicionar uma xícara de 240 ml de leite, com bastante cuidado. Vamos esperar derreter novamente. Adiciona a mistura do liquidificador. E vamos deixar cozinhar. Depois que começar a ferver, deixe por mais 3 minutos, mexendo de vez em quando. Caso você queira, você pode usar mais ou menos leite. Chegou a hora de servir quente ou gelado. Eu te garanto que é uma delícia. Se você quiser tomar gelado, é só você deixar chegar na temperatura ambiente e levar à geladeira por 2 horas. Vai ficar super cremoso. É impossível você não aprovar essa receita. Muito obrigada por assistir o nosso vídeo. Fiquem com Deus. Até o próximo.